Tudo bem? Aqui é André Juarez. É um prazer estar participando desse evento, né, do Tuts Batuques. Estou muito feliz. Bom, eu vou falar primeiro do meu trabalho. Música tem sido uma constante para mim desde pequeno. Estou com 57, então faço isso desde pequenininho mesmo. Então comecei e não parei mais. Comecei com piano bem pequeno. Um pouco de violino, mas não era meu território. Eu sempre quis tocar bateria. Com 10 anos eu consegui convencer meus pais de que eu queria mesmo, não era piano, era bateria. E aí ganhei uma bateria Pinguim. E foi daí para frente, não, era só alegria mesmo. Fiz muita coisa, né? Estudei percussão na Unesp. Depois eu estudei na Berklee, contato com um monte de gente legal lá. Monte mesmo, vários vibrafonistas, começar pelo Gary Burton, mas Mike Manieri, David Samuels, Ed Sandon, e mais um monte de Jean-Baptiste Beauclair, Toshihiro Akamatsu, Matthias House. Então conheci bastante gente mesmo, assim, e assisti um monte de coisa, foi uma experiência super legal. Bom, eu sou mestre, tenho mestrado pela Unicamp também, e pela Berklee. Eu já participei de um monte de bandas, né? Um monte de grupos, tal. Dos trabalhos que eu lidero, acho que o mais antigo é o André Juarez Quarteto, que já esse ano aqui, 2021, a gente tá, são 30 anos de AJ Quarteto. Então já tem bastante estrada, já fizemos muita coisa, já mudou, já teve formações diferentes, né? Quando começou era com sax. Era vibra, sax, bateria e baixo. Depois, lá pelas tantas, eu alternei, resolvi trocar o sax por piano e não parei mais. Bom, a proposta do quarteto é basicamente misturar música brasileira com música latina, que eu gosto muito, com salsa e tal. E música brasileira e jazz, o jazz está sempre presente, claro, né? Com todos os meus trabalhos, um monte de coisa que eu já fiz junto, eu tenho 19 CDs gravados. Eu queria mostrar para vocês uma música do último, que se chama Azul, e a gente acabou de lançamos no ano passado, 2020, no meio da pandemia, né? Bom, eu queria fazer uma música que vocês ouvissem, uma música do quarteto, e queria dedicá-la para o Tico Oria, ídolo nosso, meu e de mais uma multidão de gente, de infância e adolescência toda. Então nós vamos fazer o Spain dele. E então aí tal, eu tô sempre no vibra, né? Vibra, piano Hildebrando Brasil, baixo Frank Herzberg e na bateria o Ricardo Mosca. Então Spain do Tico Oria. Thank you.
Então, essa foi Spain. Outra banda que eu queria, que eu lidero, é o grupo Gato Preto. É um grupo de chorinho. A minha experiência com choro começou de um jeito engraçado, assim. Em 97, eu gravei um CD chamado Vibrafone Solo, meu primeiro CD, em 97. E nesse CD, eu resolvi gravar um choro do Canhoto da Paraíba. Eu achei engraçado o choro porque o choro se chama 19 de março, que é o dia do aniversário dele. E eu gostei, eu quis gravar porque é o dia do meu aniversário também. Então, o primeiro choro que eu gravei na vida, 19 de março, do Canhoto da Paraíba. Gato Preto é o vibrafone, Euclides Marques de sete cordas, Getúlio Ribeiro de cavaquinho e Ives Finzetto de pandeiro. E esse é um grupo que a gente viaja bastante, tal. De vez em quando vem o Deni Domenico também no cavaquinho. Essa música vai ser com Getúlio. E um grupo que a gente viaja muito, dá muita risada, tal. Estamos pensando, eu já estou pensando em gravar um próximo CD do Gato Preto. Tenho aqui, ó, o CD do Gato Preto. Esse CD aqui, ele, lógico que já tinha um, não inventei a roda, já tinham feito muito choro com vibrafone. Mas esse CD aqui foi o primeiro CD de choro inteiro feito com esse instrumento. Então, foi um negócio legal, um evento legal, né? Bom, então nós vamos ouvir o 1-0. 1-0 do Pixinguinha com Gato Preto. Thank you.
esse foi 1-0. Eu gosto muito desse trabalho. Bom, a próxima coisa é um grupo que eu amo também, chama Le Petit Comité, que é outra coisa completamente diferente. E aí eu fui para outro território mais eletrificado, vamos dizer, não elétrico, eletrificado. Eu uso um VibraMidi. Na verdade, eu desisti de usar MIDI. Eu uso ele, amplifico ele só. Põe um pouco de reverb, um pouco de chorus. E é isso que eu gosto de fazer com o Petit Comité. E a gente faz uma. É um jazz rock baseado no rock nacional. Então é um grupo que eu gosto muito também, já viajou bastante, já tem três CDs. O último foi esse aqui, ó. O CD do Petit Comité chama Vintage. Vintage. E desse CD aqui nós vamos ouvir uma música chamada A Linguagem do Alunte, dos Novos Baianos. É uma gravação um pouco antiga, já faz um tempo que a gente gravou, mas eu gosto muito eu gosto muito desse show. Foi um show que eu curti muito fazer, que a gente fez no Centro Cultural. E formação do Le Petit Comité nesse show: Jérôme Chalemagne no saxofone, Luiz Fernando Rovai na guitarra, Cassiano Nogara no baixo elétrico e Jorge Arnaldo na bateria. Então, com vocês, esse aí é o Le Petit Comité, tocando Linguagem do Alunte dos Novos Baianos. Thank you.
Saudade de ti, viu? A gente volta. Daqui a pouco a gente está de volta. E se Deus quiser, essa coisa acaba, a gente não vai fazer muito som aí. Bom, e para encerrar, eu queria dizer, eu não sou só instrumentista, eu trabalho como regente de coral, eu sou regente do coral da USP. Esse ano aqui, 2021, sou regente do Grupo Azul, do coral da USP. O Grupo Azul está fazendo 24 anos já, bastante estrada, a gente já teve vários projetos. O último foi super legal, Azul Canta Beatles, mas a gente já teve o Canta Raul, Samba no Coro, Bloco Adrenalina com Frevos, Volta ao Mundo em Quatro Vozes, Azul, que era só Espíritos. Já fizemos um monte de coisa, estou sempre inventando. O pessoal gosta muito, é um pessoal muito amigo, muito divertido, então nós somos o Grupo Azul do Coral da USP. Eu vou botar, eu quero mostrar para vocês do coral. Nós vamos botar uma peça que a gente fez agora na pandemia. E foi super legal, tá? É uma coisa difícil, né? Cada um com seu celular, cada um com o celular de um jeito. E para ensaiar esse povo é uma loucura, porque é muita gente e mais criança e mais instrumento, é uma loucura. Mas é uma loucura que compensa muito, porque o resultado é legal e é um jeito do pessoal estar se distraindo em casa, todo mundo trancado, né? Situação chata. Então vamos ver essa música que a gente fez com o Coral Azul, que é o Lindo Balão Azul do Guilherme Arantes. Então vamos lá. Azul, lindo coral azul, como um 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 azul, como
essas são as bandas, os grupos que eu lidero, né? Essas três bandas e o Coral Azul, os grupos que eu sou líder. Mas eu participo de outras coisas também. Eu toco com outro pessoal. Tem o Light Jazz Trio, com o Hildebrando Brasil e o Fernando Moura. E o Benny Goodman Jazz Sextet, que é do líder, é o Adriano Carvalho, guitarrista. E é um grupo que a gente trabalha bastante, eu me divirto muito com os caras e tal. E tem outros grupos que eu já participei, um monte de coisa assim. Um deles, que aliás foi uma grande escola, onde eu aprendi muita coisa, com o meu parceiro Edwin Petri e o Som Caribe, onde eu toquei uns 13 anos. A gente está vivo ainda, a gente não morreu ainda, mas o Edwin está morando em Curitiba. Mas logo, logo os caminhos vão fazer a gente se encontrar de novo por aí. Bom, gente, para encerrar minha fala, eu queria dizer só que. Bom, primeiro que eu agora eu sou patrocinado pelo Vibrafone Alves, que eu estou muito feliz com esse instrumento aqui, recomendo. Então, finalmente, a gente no Brasil, eu, por exemplo, sou testemunha que foi muito difícil tocar isso, porque não tinha, ninguém conhecia, então o começo foi difícil. Agora tem o Alves, que eu estou realmente muito satisfeito, impressionado com a qualidade do instrumento que o Eric Alves está fazendo no Brasil. E queria falar também da minha gravadora Pôr do Som. Eu sou um dos artistas da gravadora Pôr do Som. Gosto muito do trabalho do Sérgio Mendonça, do Zé Marcos, pessoal sempre super legal comigo. Já fizemos 1.000 projetos, estamos sempre trabalhando, fazendo um monte de coisa. Então, eu queria destacar esses dois: o Alves, a Pôr do Som. E queria falar da Coralie também, que está me ajudando muito. E se Deus quiser, vamos armar muita coisa aí pela frente. Então é isso, gente. Espero que vocês gostem do trabalho. 3, 2, 1. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Edwin Pitre Vázquez. Soy un músico que nació en la ciudad de Panamá, en la República de Panamá, dentro de una familia de personas que son dedicadas a educación y al comercio en Panamá. Una familia que cuenta con varios músicos, dentro de ellos, por ejemplo, mi hermano Roberto Pitre, que Roberto Pitre es un flautista, saxofonista. Excelente, a gente teve a oportunidade de convivir e viver juntos música desde a época da Escola de Música no Panamá, conservatório, coros, conjuntos de todo tipo, tivemos a oportunidade de participar. E também decidimos estudar música de uma maneira também mais profissional. Né? Dentro dessa família também teve um tio violinista, primeiro violinista da Orquestra Sinfônica do Panamá, profesor Adriano Vázquez Espino, una persona fantástica que tocaba tanto la música sinfónica como la música nosa nacional, tradicional de la República de Panamá. También tuve un primo maravilloso que nos transmitió tanta cosa de música que de cierta forma gente era ya músico desde crianza por él, Tiki Gaitán. Era organista y era compositor y productor del grupo de él y tal. Y los hijos de él nacieron y se tornaron músicos profesionales con
un renombre internacional, Ricardo y Alberto Gaitán. Mas también tengo una sobrina que llama Yamilka Pitre, que es cantora, excelente cantora. También tengo una otra sobrina que llama Itzel Vázquez, violinista, que increíblemente mora en Panamá también. Gente, primos que cantan música mexicana, Iván, Tito, Alvarado. Mi mamá particularmente gustaba mucho de música, cantaba y me enseñó a danzar desde pequeño. Yo siempre defiendo, dentro de mis pesquisas, siempre falo con alumnos que el primer contacto que la gente tiene con el lenguaje es con nuestras mães. Nuestras mães nos enseñan a hablar, nos enseñan de cierta forma y también nos enseñan música, porque las canta para gente. Cuando ella está en el ventre, ellas nos cantan y eso de cierta forma nos coloca en dos lenguajes muy importantes, el lenguaje de la palabra y el lenguaje musical. Estoy escribiendo un trabajo sobre eso, la primera escuela de un músico, donde acontece. Y en el caso de nuestra mãe, eso se fue de cierta manera expandido cuando la gente creció, cuando la gente ya estaba con edad para entrar en escuela. Ella nos, de cierta forma, nos ayudaba a aproximarnos del conservatorio, dos lugares donde se podía estudiar música, lectura, instrumentos y tal, no sé qué. Ahí eso sí aconteció con una frecuencia impresionante. Esa frecuencia fue ampliada porque, mismo haciendo la escuela normal, académica, de escuela normal, la gente continuaba haciendo el conservatorio y tocaba en diferentes grupos, cantaba en coral, etcétera, y tal, varios corales en Panamá. Como que nos aumentaba el repertorio, nos aumentaba la vivencia. Cuando la gente terminó la escuela, yo inicialmente me direccioné para la Facultad de Ingeniería de Panamá. Yo hice 3 años de ingeniería en la Universidad de Panamá. En esa época yo ya tenía decidido estudiar música y comencé a escribir para universidades fuera de Panamá. Me lembro Yugoslavia, Rusia, Estados Unidos, España, varios países y Brasil. De todos los lugares que fueron enviados para mí, Brasil fue un más interesante en todo sentido. Y tanto es que yo gané una bolsa y una beca, para una vaga para ir estudiando en Río de Janeiro, la Universidad Federal del Río de Janeiro. En 1978 llegué aquí, en febrero, marzo, por ahí, perto del carnaval y todo. Y Moreno Río, 13 años, increíblemente bons, óptimos en todo sentido, pelo acceso a la Universidad Federal de Paraná, donde estudia música tradicional europea, música llamada de clásica, erudita. Me formé como regente, director de orquesta y coro con la dirección del profesor Roberto Duarte. Mas durante ese periodo aproveché todo lo que Río ofrecía fuera de la universidad. Entonces, todas las presentaciones de música erudita, popular, todas las posibles imaginables. Hasta que a gente, en la época teníamos un grupo de panameños, porque Roberto llegó en los años 79, y un grupo de panameños con él también, un trompetista, Boris Juárez, un trombonista, Iván Valdés, que en paz descanse, un bajista, Roberto Papín Flores, a montar una banda de salsa, porque No Río no tiene una banda parecida. Tiene de todo, jazz, bossa nova, funky, todo, soul, en fin. Y a gente resolvió montar una cosa diferente, que era una orquesta de salsa, y montamos Usón Caribe. En 1982, la gente estrelló en el Circo Ecuador de Río de Janeiro. Fue excelente, hicimos una gran temporada. Lugar interesantísimo, una propuesta novísima. Inclusive, Circo Ecuador es una propuesta que nace originalmente en la Ciudad de México. Cuando yo moré en México, bueno,
conheci o Circo Voador do México, que foi da época lá, da época da Copa do Mundo do México, nessa época. E aí o pessoal do Rio pegou essa ideia e trouxe para a cidade. E estando então no Rio, a gente teve toda essa oportunidade. Tocamos nas casas principais da cidade na época. Além do Circo Voador, o Jazz Mania, que ficava em Ipanema. O People, também toquei no People um bom tempo. Quase todos os hotéis também que fazia. Assim, forte. Eso mismo. Eventos que tenían a ver con esa propuesta caribeña, música tropical y tal. Fue interesantísimo, conocimos mucho público y muchos otros músicos también. No Circo Voador a gente de cierta forma marcó como si fuese una programación, ¿no? Que me lembro, a gente tocaba sextas-feiras, que llamaba Noites do Caribe, o evento. Los sábados ellos crearon un programa llamado Rock Brasil. Aí tocava Barão Vermelho com Cazuza, o pessoal de Brasília, todas aquelas bandas de Brasília. E aos domingos, o Circo Voador tinha um programa chamado Domingueira Voadora, que era basicamente uma gafieira. E as duas bandas que eram fixas, alternadas, era a banda do Severino Araújo, a orquestra Tabaiaras, e a orquestra de Paulo Mora, tocando música de gafieira. Programas incríveis. Então, o pessoal lá no Rio, nessa época, sexta, curtia nós, com a música caribenha, sábado, rock, e domingo, gafieira. Pronto, não precisava ir para outro lugar, porque lá aquilo lotava. E lotava todo mundo dançando e se divertia de uma maneira bem... bien espontáneo, muy, muy legal. La gente tiene una oportunidad de treinar cómo hacer arranjos rápidos, con efectos interesantes, producción. En fin, la gente de cierta forma tenía que también promover, ¿no? Hacer parte de marketera, marketing de la banda. Fue una experiencia que para mí hoy está tranquilamente, tanto que yo doy aula en la universidad sobre producción de eventos artísticos. Y eso me dio un contacto interesante con todo lo que es media, toda la relación y el tipo de lenguaje que se utiliza. Después yo tuve oportunidad de hacer algunos cursos en las facultades de comunicación, que me dio una tremenda bella oportunidad para mejorar eso. Y Río de Janeiro, ¿no? Escuela de Río de Janeiro. Río de Janeiro... artísticamente, una de las mayores escuelas del planeta. Y la posibilidad de conocer músicos importantes, ¿no? Grabadoras y etc. Entonces, esa estancia en el Río aconteció entre 1978
y 1972. Yo terminé mi curso de regencia y terminando mi curso de regencia me dediqué mucho más al mercado. Grabar, producir, bueno. Me lembro que na época do Circo Voador, a gente deu para produzir dois shows que foram marcantes para mim. Um com o cantor de samba, compositor de samba, Zé Ketch. A gente fez, perto de um carnaval, fizemos um carnaval caribenho. A gente pediu pro Zé Ketch o repertório dele, que a gente podia, se podia dar uma samba salseado. Salseado. Ele falou, vamos nessa, vamos fazer. E a gente fez isso. E a gente pegou um dos clássicos da música brasileira, que é o Cara de Palhaço, uma música importantíssima no repertório brasileiro, e que já tinha sido feito um arranjo em tempo de salsa dessa música Cara de Palhaço. Cara de Palhaço. Boca de Palhaço, Pinta de Palhaço. E a gente fez ela em salsa com Zé Ketch cantando. Fue muy interesante porque la gente consiguió montar una base salsera cantada con un zambista. Y entonces de un negocio súper danzante. Fue una noche muy linda con él. Y también hicimos otra noche con João Donato. Y João Donato fue una cosa muy especial porque João Donato en la época, él falou, sí, tranquilamente voy a hacer eso porque yo moré en México, moré en Los Ángeles, toqué con esa orquesta cubana, con Mongo Santa María, Tito Puente, y toqué mucho trombone. Y falei, opa, yo no conocía esa, yo toqué trombone. Entonces, me gustaría tocar con vosotros trombone. No te consigo traerle un trombone. Y él, varias de las músicas de él, composiciones de él, tocadas en trombone. Y después, esto, claro, dijo, acá ya no piano, ¿no? La verdad, él tocó trombone y dijo, acá ya no piano. Fue muy divertido, fue increíblemente bon. Después yo trabajé con Donato algún tiempo, un trío de él, con John Palma, batería, Donato y yo. Fue también una experiencia lindísima. Tuve mucha oportunidad de estudiar con personas también fuera de la universidad. Estudié con Luisinho Essa, arranjo. Luisinho Essa, do Tama Trio, que en la época era casado con Fernanda Kinderé, la en Copacabana moraba. Moré en Copacabana y iba para hacer aula de arranjo. Maravilloso. Yo ya adoraba a él porque yo asistía a él y la tocando aquí, en varios lugares. Un de ellos era Chico's Bar, en la Lagoa do Rio de Janeiro. También estudié con maestro H.J. Kohlreuter. Estudié con él la música del século XX, un poco de la música indiana y Japón, un concepto de la música japonesa, indiana. También estudié con el maestro Michel Filippo, contrapunto. Claro, mi maestro de contrabajo, Sandrino Santoro, maravilloso. Y fuera los colegas, ¿no? Mis colegas de la época, Ricardo Prado, mi hermano, María Teresa Madeira, pianista, perfecta, ¿no? Especialista en Chiquinha Gonzaga, Mario Lorero, John Guilherme Ripper. Con João Guilherme, con Felipe Radicetti y con Kinder, Glaucio Kinder, montamos un grupo vocal llamado, un cuarteto vocal llamado B Cuadro. Increíble, para cantar música brasileña lindísima. Milton Nascimento, Chico, cosas lindas para un cuarteto vocal. Y me parece que a gente puede y debe aprovechar cuando a gente va para una ciudad como Río y tal. Son las personas, los movimientos, las conexiones. Tengo una grande amiga mía también que me introdució mucho con personal de teatro y danza, a Debbie Growal, pianista, mi amiga. Debbie me introdució mucho con la gente de teatro y con la gente de danza. En la época, el grupo Asdrúbal trouxe o trombone de teatro. Estaba voltando de São Paulo para el Río y estaban precisando de un profesor para área de canto, voice y tal, no sé qué, y dirección musical para una pieza de teatro que él estaba trazando para el Río llamado Farra da Terra. Y ahí me indicaron para ser esa persona. Y ahí fui, atendí a ellos y ellos tenían aula de canto en mi apartamento. Yo moraba en esa época en Santa Teresa, ¿sabes? Subiendo un morro
Santa Teresa, moraba lá. Iam todos para lá. Era Regina Cassé, Luis Fernando, Guimarães. Ai, tantos, tantos. Eram 7 ou 8. Iam para o meu apartamento para ter aula de canto. Eles são incríveis. Aprendi muita coisa com eles. Também trabalhei com outro grupo de teatro. Eu tendo aula de expressão corporal, claro. Tive um grande amigo, grande irmão, que é querido até sempre, Luizão Maia, baixista de Liz Regina, grande amigo. Tive a oportunidade de conviver com ele bastante. Eu morava já em Copacabana e ele morava na Gastão Baiana, em Copacabana. E a gente caminhava o calçadão, ficávamos caminhando, fazendo exercício e conversando. E ele me contava história, me contava muita coisa legal. Eu queria imitar ele tocando, porque realmente para mim ele era o ícone do baixo no Brasil. Era o, sabe, o perfeito, perfeito paradigma, o modelo. Eu queria aprender como, porque, de que maneira se podia fazer esse som que ele realmente ele criou uma marca de som no contrabaixo. E contrabaixo percussivo, claro. A primeira vez que veio a orquestra Iraquere para o Brasil se apresentou em Niterói, em um reveillon, não me lembro o ano. Excelente! Já eu era fã de Chucho Valdés e toda essa turma Iraquere. Se apresentou em Niterói e o Luizão me ligou: Edwin, Iraquere, reveillon, Niterói, vamos! Eu falei: já estou indo para tua casa. Era demais, era demais. Fomos lá, nos encontramos com ele e fomos. Imagina, Xuxo conhecia o Luizão, imagina. E eu peguei essa carona e tal, muito legal, aí conheci todo o time de Iraquere, que posteriormente tive a oportunidade de trabalhar com eles lá, quando trabalhei no São Paulo, na gravadora Velas, claro. E aí me mudei para São Paulo em 72, porque nasci a minha filha em São Paulo. E em São Paulo, chegando, já tinha muito conhecimento, já tinha tocado com minha banda Som Caribe aqui em São Paulo, no Pio Pio, Sesc, em vários lugares. São Paulo, eu comecei trabalhando em uma área de empresas e tal, mas depois me di conta que realmente minha praia é a música, e aí voltei para a música. Reorganizei, montei uma banda com um músico de São Paulo, excelente, o Escoba, baixista e cantor do Sossega Leão. Ele morou com uma banda que a ideia dele era uma banda de músicos negros. Tá? Então, ele, Adriana Leza, cantora e atriz, Thalma Freitas e eu. Éramos 4, 2 mulheres negras e nós 2 negros. Foi ótimo. Foi uma banda enorme, digamos, como 16 músicos, dos quais eu fazia arranjo e fazia direção e cantava. E a gente estreou no Clube Homes, da Paulista. Foi super divertido. Muito interessante, muito dançante. Só que é aquela coisa, né? Uma banda de tamanho grande, para se manter, tem que ter um esquema. Né? Então a gente teve uma temporada mais ou menos de médio porte e tal, e depois parou. Vendo essa situação, eu falei, não, eu vou montar, vou reativar o Som Caribe. E aí resolvi convidar alguns músicos do Homes e tal, e outros e tal, montamos o Som Caribe em São Paulo. E a gente conseguiu umas agendas interessantes. E essas agendas nos levou por vários, vários, vários lugares. Alguns lugares como... A gente tocou novamente em alguns lugares do centro da cidade, como Pio Pio e tal.
y comenzamos también a trabajar en los sesquis, diferentes sesquis de la ciudad de São Paulo. También surge la oportunidad de tocar en un sitio llamado Vento Forte, ¿eh? Vento Forte, ahí perto de la Marginal Pinheiros. Excelente, ahí realmente en un Vento Forte con esa frecuencia que teníamos de tocar toda esta feira, de repente el grupo se afirmó. En esa formación que yo me lembro, estaba Roberto Pitre, mi hermano flauta, varios saxofonistas y trompetistas circulaban. Piano estaba Edsel Gómez. Imagina, Edsel Gómez. Félix Lee, Félix Gibbons, tumbadora. Batería Beto Caldas. Vibrafones, después entró André Juárez. Y, en fin, teníamos así un time básico y un time que más o menos circulaba dependiendo de las situaciones, ¿eh? Después de un tiempo, Vento Forte paró de hacer actividades. En la misma época, a gente dividía. Nos tocábamos este y sábado, grupo Mistura y Manda. Excelente grupo. No sé, soy gente finísima. Imagina. Fabio Torres, Adriano Busco, Pitoco, Daniel La Flauta. Tanta gente boa. Meses después, abrió Ublen Blen Club, que fue una casa súper importante para nosotros, porque un número mayor de público, segundo, y una infraestructura un poco mejor que la de Vento Forte. Nos tocó inaugurar Blen Blen, porque, y ese Heartbreaker, imagino, no pude ir ni ese día, entonces nos llamaron y nos inauguramos a casa Blen Blen Club, y después ganamos, o sea, ya estaba programado que la gente iba a tocar en un día, en las sextas-feiras. Entonces, todas estas feras, gente tocaba la. Básicamente, un programa para danzar. Para danzar, más la gente usaba un poco la estrategia que usaba Iraquere, que siempre me gustó mucho esa estrategia. Iraquere tiene un repertorio para danzar y tiene un repertorio para presentaciones instrumentales, tipo jazz latino. Entonces, la gente misturaba. Y tenía, hasta ese jazz latino entraba como un momento para que muchas personas saliesen para pegar un aro o tomar un, o sea, alguna bebida y tal, no sé qué, conversar inclusive. Y esa estrategia funcionó bien legal. Tanto que la gente hacía, creo que eran 4 entradas, yo no me lembro exactamente, eran 4 entradas, comenzábamos 11 horas y íbamos para la a las 4 de la mañana. Tanto es que yo transpiraba mucho y yo llevaba 4 camisas para trocar entre un set y otro, trocaba camisas. El time de músicos adoraba, el caché era muy bueno para todos. Prácticamente el personal no precisaba tocar durante la semana, de tan bien que se quedaba y ganaba. Era un espacio que, digamos, en la segunda mitad de las presentaciones, siempre llegaban músicos que estaban en la ciudad de São Paulo o estaban de paso en la ciudad de São Paulo, ya aparecían por la, y era hora, digamos, de las canjas. Entonces acontecían canjas de todo tipo y muy divertidas y muy, en fin, para todos los instrumentos. Entonces, ficou como un punto, ¿sabes? A gente consiguió expandir muy tonosa nuestra propuesta. A gente hacía presentaciones en otras ciudades. Entonces, por ejemplo, Santos. A gente tocaba toda cuarta-feira en Santos, en un bar de playa. Era bom demais. Decíamos, tocábamos, jantábamos y subíamos para São Paulo toda cuarta-feira. También tocamos mucho en los sesquis de São Paulo, de litoral São Paulo. También en la misma época, a gente fue en 78, 98 creo que fue, que a gente fue a tocar en un festival de invierno de Garanhuns, Pernambuco. Fue lindo demais. Festival, 50.000 personas, abriendo show de Milton Nascimento, de Tambores de Minas. Fue espectacular. En un público estaba el gobernador de la época, Miguel Arraiz, y Suazuna, un grande maestro de la cultura nordestina. Y
50 mil personas danzando a gente. Un repertorio propio, una banda muy bien, bien afinada, con Junior Galante trompeta, el hermano de él también un sax, Roberto Pitre flauta, Fabio Torres piano, Rodrigo Bueno batería, congas, tumbadoras, Félix Gibbons, pues, fue maravilloso. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. La muchachita mueve la cinturita en Panamá, como en Bogotá. Y el jibarito vacila, ay bendito, en Nueva York, también en Miami. Ay mira qué bonito, qué lindo tumbadito, sí. Mira te traigo de Puerto Rico, anda. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. ¡Allá! Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá. Y eso fue un marco importante, porque después la gente voltó para Recife unas 4 o 5 veces los meses siguientes, y tocaba todos durante fines de semana en un club llamado London, en el centro de la ciudad de Recife. Después fui socio con repertorio mío y con repertorio dedicado a Recife. Yo tuve un parcero maravilloso, muy linda, que hicimos una música con un título de Fojó Caribe. Y entonces mi frecuencia con Recife era muy, muy intensa. Después de esa época, la gente fez una otra temporada bien interesante también con la cantora Celia. Trabajó con ella, producido por la empresaria de ella, Lais Pires. Excelente. Tremenda temporada. Era Celia y Son Caribe. Prácticamente para conmemorar los 15 años de carrera de Celia, porque ella falaba muy bien español, ya que su padre era español y su ex marido argentino. Entonces, falaba muy bien español y cantaba perfectamente bien. Entonces, ella te fue un repertorio interesante. Y ganó un contrato para hacerla en Tom Brasil. Y ella convidó a todos sus amigos de ella, cantores y no cantores, artistas o actores que cantaban, cantando en español o portugués o portuñol. Era muy divertido. Toda terza y cuarta feira, en Brasil. Fue una época linda. Con Celia circulamos por varios lugares. Fuimos para Curitiba varias veces. Teatro Payol, Clube Curitibano, no Ario Anta de Curitiba. Fuimos para Criciúma, fuimos para tantos lugares interiores de São Paulo. Y la gente en la época también fez varias grabaciones. Varias grabaciones con otros artistas. Básicamente, la gente no fez un disco nosso propio. Vamos a hacer un disco Son Caribe. No estábamos muy preocupados con eso. Estábamos más preocupados en forjar un público. Un público que pudiese, de alguna manera, participar. No solamente de nuestro trabajo, más de otras bandas. Y principalmente, ¿sabe de qué? De escuelas de danza. São Paulo, Río y tal. Las cuales puedo mencionar a parcería que la gente fez con Carlinhos de Jesus. Nos convidó para tocarla en Cuiabá para un rebellón y para un primero de janeiro, que era la toma de posesión do gobernador en la época. Fue excelente, fue lindo el trabajo con Carlinhos. Hicimos varias cosas con Carlinhos, con Jaime Rocha, también danzarino de Río de Janeiro, muchas cosas. Con un danzarino de Curitiba también. La gente fez muchas parcerías con danzarinos, ¿sabes? Y eso fue una cosa bien, bien bacana.
Porque la verdad es que se creaba una parcería música-danza. Bueno, después de un tiempo, yo estaba tocando con Son Caribe, mas yo comencé a hacerme un mestrado en la USP en 1995. Y mi mestrado tenía un título de música e identidad en América Latina, universo afrocubano y universo afrobrasilero. Entonces, la verdad, lo que yo hacía en el palco, yo estudiaba la universidad como pesquisa. Eso hoy en términos de etnomusicología, que es mi especialidad, llaman de bimusicalidad. Entonces ya yo estaba haciendo mi bimusicalidad aquel mestrado. Y eso se expandió de tal manera que yo terminé un mestrado, comencé a trabajar también a grabadora Velas, de Víctor Martins y Iván Lins. Trabajé con él de casi 3 años, fue increíble también porque viajaba mucho por América Latina y particularmente haciendo producciones con Cuba, donde producí 3 discos de artistas da Velas, compañía de discos. Fiz trabajos en México, Nueva Orleans, producí un disco de Rosa Pasos, Eu y Mio Corazón. Producí un disco de un grupo cubano, Síntesis, Habana Flor de Piel. Producí un disco para un cantor cubano, X Alfonso, un disco X Moré, dedicado a Benny Moré. Muchas producciones, muchas cosas. Participamos de un festival, de un grande premio de la música cubana llamado Cuba Disco. Yo producí 34 personas que fuimos de Brasil para ese evento. Ney López, Rosa Paso, Iván Lins, tantos. Cuarteto Yo Vi Morelenbaum, jornalistas como Zusa Homem de Melo, que en paz descanse. Fue en ese grupo. Y se tocaba en Cuba, hicimos encuentros con principales artistas de la Pablo Milanés, Chucho Valdés. Trabajar una vela fue marcante para mí porque realmente me dio como si fuese un aval para poder entender cómo es que es feita esa producción en países como Brasil y Cuba. Desde esa época soy miembro de Latin Grammy. Que tenga acontecido siempre en mi vida una alternancia entre mercado, academia y así sucesivamente. Y eso ha sido muy todo bueno porque yo tengo una capacidad de pasar por los alumnos cuando doy aula, esa posibilidad y es necesaria para hacer esa posibilidad. Conocer un poco cómo funciona media, cómo funciona aquí están los derechos de autor, etcétera y tal. Pienso que continuar a hacer la parte artística y la parte de academia, pesquisa. Para mí es fundamental. Esa música que la gente está presentando es una composición que fue feita en São Paulo, muchos años atrás. Llámase Ven para acá, y precisamente Ven para acá es para que usted nos acompañe. Vamos a danzar, vamos a conversar, vamos un poco a trocar esas ideas que de repente están ahí guardadas, paradas o a veces es casi esquecida. Y en ese casi esquecido, la gente a veces fica un poco triste y no vale la pena. Convido a todos para que aproveiten, dancen, canten y nos ayuden a divulgar nuestro trabajo con la música. Ven para acá. Abrazo. ¡Anda! Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están ustedes? Mi nombre es Edwin Pitre Vázquez. ¿Y quién está en el otro micrófono? Oi, gente, eu sou André Juarez, vibrafonista, aluno do Edwin. Vamos bater um papo aí sobre esse vídeo que vocês vão assistir e sobre a nossa história de muitos anos tocando junto aí, produzindo, viajando. É uma atividade muito intensa, né, Edwin? Na verdade, eu cheguei em São Paulo. Eu morava no Rio, morei no Rio desde 78, 1978 a 92. Depois eu conto isso. Mas eu cheguei em São Paulo em 1992 porque minha filha nascia em São Paulo, Itália. A partir disso, enfim, de certa forma, reestruturei uma vida lá. E reestruturando a vida lá em São Paulo, conseguí reorganizar un grupo que la gente tenía fundado en el Río de Janeiro en 1982, en el Circo Voador, o Son Caribe. Y ya con Son Caribe en actividad
ya bastante intensa. Eu conheci André. André, como é que a gente se conheceu? Bom, na verdade, foi o nosso amigo Molho Inglês que fez o nosso contato, né? Eu tocava na bateria da... Félix Gibbons. Félix Gibbons. Eu tocava na bateria da Rosa de Ouro, tocava percussão, e conheci aquele inglês magrelo lá no meio, mexendo com os caras, lá tocando também. Olha, tem uma banda super legal aí, você precisa ir conhecer, tal, com o Edwin, Edsel Gomes, é muito boa, você tem que ir. E aí eu falei, bom, vamos lá ver. Aí eu fui no Teatro Vento Forte, fica ali na Cidade Jardim. Verdade. E eu cheguei lá, eu olhei aquilo assim, eu fiquei maravilhado. Fiquei maravilhado, falei, nossa, olha que legal esse negócio. Aí eu fui falar com o Edwin, vem fazer um som com a gente aí um dia. E aí ele me deu uma fita cassete e eu tirei 4 músicas. Eu lembro que tinha o primeiro, Cara de Palhaço. Cara de palhaço, boca de palhaço, pinta de palhaço. Cara de palhaço, pinta de palhaço, tá até o fim. Lembro que essa era uma, foram 4 que ele me deu para estudar. Falei, vou estudar, vamos ver o que, que vai acontecer. Nossa, aí eu fui, levei o vibrafone lá, me apaixonei por aquilo. Nossa, eu me apaixonei por aquilo. Eu não conhecia. A gente não. Eu ouvia falar de salsa, ouvia falar assim, né? Aí quando eu vi aquele negócio, nossa, que delícia de som. Que coisa gostosa de tocar, de tudo, de ouvir, de dançar. E aí não parei mais. E não pretendo parar mais, que é muito bom. A gente foi parar lá com o Vento Forte, porque a gente estava tocando, enfim, estava tocando em vários lugares, da noite em São Paulo e tal, e aí a gente foi assistir um show de Mistura e Manda, que tocava lá aos sábados. Fabinho, Pitoco, né, Daniel, né, lembra? Adriano Busco e tal. E aí eu perguntei para o pessoal, escuta, o que você faz aí na sexta-feira? Ele falou, nada, está fechado. E falei com Grulik, o argentino que era o dono, que em paz descanse. E que vocês acham de fazer uma noite de salsa? Ele falou, parece interessante. E aí a gente aproveitou e produziu para lá. Chamou o Delfino, lembra? Luiz Delfino, para fazer a produção. Foi muito divertido. A gente se divertia muito. Tocava, fazia 4 entradas, sei lá. Não me lembro quantas. Depois da terceira entrada, virava uma, já era muito divertido. E o público dançava, bebia, conversava, cantava. E os músicos chegavam lá e também davam canja, né? Muito bom. O Vento Forte eu peguei pouco. Acho que eu fiz 4 shows lá. Depois que eu peguei pouco tempo, foi o começo. Quando eu comecei com o Som Caribe, foi no Vento Forte. Mas depois a gente foi para o Blen Blen. O Blen Blen era o Blen Blen, acho que foi talvez uma das fases mais legais que eu peguei do Som Caribe, porque a gente ficava naquela rua que ia dar no Shopping Eldorado ali. Eu lembro que a fila de gente para entrar ia até a Faria Lima, lotado, aí a gente tocando aqueles tchatchas, aquele povão balançando, assim, nossa, era muito bom, sem contar a grana que dava, porque a gente ganhou bem aquele tempo, viu? Verdade. Foi uma grana. Foram uns períodos interessantes, porque era um período em que os salões de baile em São Paulo retomaram, né? Os salões de baile em São Paulo, eu cheguei em 78 no Brasil e sempre, todo mês eu ia para São Paulo. Viajava para São Paulo do Rio Direto e conhecia vários salões de dança, o Homs, que ficava na Paulista, ou ficava, não sei se ainda está aberto, tantos outros, mas com essa história de abrir novos salões de dança em São Paulo, tipo Vento Forte, Blen Blen e outros que abriram depois, Hollywood Project e outros, academias de dança surgiram as centenas por todos lados, e um dos temas que a Academia de Dança fazia era precisamente essa música caribenha, salsa, merengue, cha-cha-cha, mambo, etc. E era muito interessante. Para nós era bem, bem tranquilo, porque a gente lançou a banda, foi considerada a primeira banda de salsa do Brasil,
en 1982 Lano Ríos, no sé, Ecuador. En la misma época también surgió Sosega León, después Heartbreaker, después Habana, Brasil, y en fin, se comenzaron a multiplicar. Porque la idea era esa, traer un poco a música caribeña. Cuando la gente se conoció, entonces la gente comenzó de repente a ensayar más, tocar más y se a presentar. Mas también una cosa interesante, que la gente se reencontraba en la USP, ¿no? Porque pues, André, usted trabaja en la USP y yo hacía en la época mi maestrado, después hice mi doctorado en la USP. Y entonces la gente de cierta forma también se encontraba en otras situaciones. Na USP, me lembro que você tocou na defesa do meu mestrado. Lembra? Ah, sim, lembro. Na Maria Antônia. Lembro. Na Maria Antônia. Tava o Iqueda lá. Montamos um quarteto e você tocou também na minha defesa do mestrado, foi muito legal. Mostrando um pouco isso, que eu queria pesquisar no meu mestrado? O afro-cubano e o afro-brasileiro, né? A través de un género musical súper conocido que es la canción, a canción. Entonces tuve una canción, un son, canción, y un samba, canción. Y fue muy interesante, entonces la gente tocó las dos piezas, ¿no? Una de Pablo Milanes, ¿no? Y otra de Nelson Cavaquinho y Guilherme Brito, ¿no? Tocamos ah, eso mismo, eso mismo. La defensa fue... falada essa parte, né? Falada da defesa, e logo a gente fez a mostrar ao vivo, tocou ao vivo. E isso deixou uma marca interessante, né? Dentro desse projeto, dessa pós-graduação que eu fazia, chama ProLAM, Programa de Integração, de Programa de Pós-Graduação, Integração da América Latina. Aí foi que eu fiz meu mestrado. E, enfim, depois a gente, de várias coisas que a gente, eu tive apresentações com o coral da USP. Después a gente se presentó lá en Campos de Jordán, no festival interno. ¿Lembra? Lembro. Bonita presentación, ¿no? Na pracinha lá do Capivari, ainda não tinha na cobertura, tinha aquela casinha, parecia uma casinha de chocolate atrás, assim. Qué bonito. A banda toda, foi super legal. Qué lindo, lindo. Enfim, tantas coisas aí, me lembro que... Después de esa época también, durante esa época de USP, a gente tocaba toda semana en Santos, ¿lembra? Lembro. Lembra, en Santos, en la Bar da Praia. Bar da Praia de Santos. Lindo, maravilloso. Você falou muito por cima do Hollywood Project. A gente ficou um tempo bom lá e a gente fez vários, a gente animou vários concursos, concurso brasileiro de salsa. De salsa. Lembra? Tinha uns concursos, era um palco que a gente. Eu tinha um pouco de medo daquele palco. O palco tinha uns 3 metros, a gente ficava lá em cima. Era altíssimo. E o povo era lá em cima e o povo lá embaixo, assim. Eu ficava com medo daquele palco. Meu vibrafone caído ali. Muito, muito, muito estresse. E também na mesma época foi, um pouquinho antes, foi Blen Blen Club, que a gente, no Blen Blen Club, você falou, a gente trabalhou, acho que foram, sei lá, uns. 8 meses, não me lembro quanto. Não, foi mais, foi uns 2 anos. Eu acho que ficou. E era cada sexta-feira era uma explosão, né? A gente tocava umas 4 vezes, entrada. Eu me lembro que eu levava 5 camisas. Em cada set, eu mudava de camisa, porque eu estava molhado de transpiração. Então a gente entrava, sei lá, 11 da noite, e ia terminar de tocar 4 da manhã. Nossa, o Blen Blen foi uma escola. O Blen Blen foi uma escola aquilo. Não, e o público, era público que entrava às 11, saía, vinha embora uma, depois músicos que terminavam o show que estavam fazendo por aí, iam para lá para dar canja. Era muito divertido e não parava, era uma coisa muito legal. Trabalhando no Blen Blen. Depois a gente foi para o Tom Brasil. Tom Brasil, eu fui assistir um show, me lembro da cantora Célia, aí no centro, em um teatro e tal, e aí conheci a Laís e tal, e aí ela me falou, Laís Pires, empresária, da Célia, da Leni Andrade, Emílio Santiago, top. E ela nos falava que, enfim, podíamos fazer o show da Célia, já que Célia
canta en español perfectamente, ya que ella es filia de español y fue casada con un argentino. Entonces, ella habla muy bien español, con certeza. Podíamos hacer un aniversario de 15 años, creo que eran 15 años de carrera de Celia, y podía cantar en español con vocês, ¿vale? Top fechado, pronto. Gente crió a marca Celia y Son Caribe. ¿Eh? Inessa, mi amigo, conta todo que você vivió por lá. Muito bom. Foi no, a gente tocava, não tocava no palcão, a gente tocava na frente, assim, o Bar do Brasil. Bar Vinícius de Moraes, tinha uma coisa amarela, assim, uma parede torta, assim. Ah, mas eu não lembro de todo mundo. Foi olha, Emílio Santiago, Peri Ribeiro, Calbi Peixoto, Claudete Soares, Célia, Vanderleia, Alaide Costa. Verdade. Teve mais gente. Eu não lembro se teve o Jair Rodrigues lá. Eu sei que eu tocava com o Jairzinho naquela época, uhum. E eu trabalhei com o Jair também, mas eu não lembro se o Jair foi. Toda terça e quarta-feira, que tinha que fazer arranjo novo para os convidados. Para os com Celis Maciotti. Maciotti. Meu Deus do céu, sei lá, Cida Moreira, Luzinha Lins. Luzinha Lins. Eu tô tratando de fazer levando, e foi muito legal porque eu tinha que fazer arranjo para dois dias todas as semanas com os novos cantores que vinham a tocar, cantar com a Célia, que Célia estava comemorando com seus amigos, né, cantando junto com ela em espanhol e português, ou portunhol ou espaguês também, rolava espaguês, um inglês também. Era muito divertido, foi uma temporada excelente, quem produziu isso todo foi a Laís Pires, excelente, na casa do Paulo Amorim, que era o dono do Brasil, e isso rendeu uma outra quantidade de apresentações e eventos, né? Foi uma coisa bem, bem interessante. Também me lembro que a gente, enfim, o André também, você começou a gravar vários discos teus, né? E nos teus discos sempre você queria sempre dar uma, de repente, uma pitada diferente, né? Ou em alguma vez, uma ou duas vezes para gravar em algum dos discos, alguma coisa assim, né? Que você fez. Antes de falar dos discos, deixa eu só lembrar, a gente esqueceu de falar de um episódio no Blém Blém que aconteceu. A gente tocava fixo lá. Um dia apareceu um showzaço para a gente fazer no Clube Paineiras. E a gente não podia, faltar no Blém Blém. Só que era um baita de um show no Clube Paineiras, com cachê maravilhoso. O que a gente fez? A gente deixou um vibrafone e uma bateria e equipamento, um montado no Paineiras e um no Blém Blém. Aí tocamos uma entrada no Blém Blém, todo mundo dentro da van, zip, motorista feito louco, tocamos uma entrada no Paineiras, acabou a entrada, zip, todo mundo pro Blém Blém. A gente fez assim, a gente fez dois shows. Eu saía com. Eu só desplugava o cabo do amplificador. Eu saía descendo com o baixo assim, sentava na van, descia, ligava no outro. Não, muita coisa. E assim, foi uma produção do Luiz Delfino. Esse dia foi puxado. A gente puxado, terminou, a gente dormiu uma semana, né? Ficou trancado. Mas era assim, rindo o tempo inteiro, assim, de lá para cá, assim, e muito divertido. O Delfino, de vez em quando, eu falo, eu trabalho com ele agora, porque ele é o curador aí do Brooklyn Fest, aqui perto da minha casa. Então, de vez em quando, eu faço um serviço com ele, até hoje. Então. Mas foi muito legal. Não, essa temporada foi louquíssima. E também, já que você mexeu nisso, temos que falar de Festival de Garanhuns. Eu lembro que estava o Ariano. Lá em Pernambuco. E quem produziu isso foi Lu Monique, com outro produtor de lá. Foi muito legal. E a gente chegou no Recife e aí praticamente teve que subir para Garanhuns. De Recife a Garanhuns são 4 horas. É longe. É muito longe. E é uma cidade fria. Frio, desgraçado. Fria no mês de julho. Eu me tinha falado, leva casaco. Eu falei, tô indo para Pernambuco, rapaz, que é isso? Me disse, você vai levar um susto. Porque é lá em cima, é lá na serra. E lá faz muito frio, em julho. E então a gente tocou, essa noite tocou com abriu, tocou uma banda cubana que chamava
Clímax, do Giraldo Piloto. Piloto. De Cuba. Y abrimos un show para Milton Nascimento. Ah, eso mismo. Aquel show Tambores de Minas. ¿Lembra? Sí. Que a gente montó nuestro set na frente del palco y atrás estaba toda la montaje de Milton. De tal manera que a gente tocaba, desmontaba y aparecía el set. Fue increíble. Tía, en la época, yo pregunté, tenía unas 50 mil personas. ¿Sí? Ah, tinha gente que não acabava ali. Era o governador era Miguel Arraes. Aleluia, irmão. Miguel Arraes estava o Suassuna, lá no aí era o Suassuna assistindo. Porque imagina, acho que ali foram por Milton Nascimento. Claro, né? Não, a gente aproveitou essa noite. Acho que foi a época que eu toquei para o maior público que eu toquei na minha vida, foi essa noite. Lá em Garanhuns, foi lindíssima. Tanto foi importante que a gente voltou para ganhar. Garanhuns, uma vez por mês, voltávamos um quarteto, que estava Félix, Roberto, alguém de piano. Não, tocávamos com um pianista de lá e um trompetista de lá. E tocávamos em um clube lá no centro, na cidade antiga do Recife, um clube chamado London. Fuimos 5 meses seguidos depois desse Garanhuns. As gravações que te estava falando. Bom, primeiro, o meu CD, eu gravei um CD que, no começo, a ideia do CD era ele se chamar Sal Samba, porque eu estava com a ideia de misturar samba com salsa. E aí, depois, que no meio da pesquisa, eu fui ver que samba não tem muito a ver com salsa. A salsa tem mais a ver com baião. Pelo menos eu sinto assim. A salsa se aproxima mais do baião, não do samba. E aí eu peguei, chamei o Eden, gravei duas. Gravei com ele o Disparada, inclusive que tem uma participação do Jair Rodrigues, né, no começo. E o Expresso 2222, com o Oswaldinho do Acordeon. Verdade. Essas são as primeiras, né? Verdade. Isso, só o samba, o Canja, o CD Canja, que é de 2007. Faz tempo, hein? Que outra música foi no Canja? Acho que no Canja, o Ed, você participou da Disparada e do Expresso 2222. Teve uma outra com Edson, você lembra? Que... Não, mas isso, a música com Edson é agora, só no outubro, muito mais recente, está num disco que eu nem lancei, está gravado. Eu vou lançar um CD novo, eu não lancei ainda por causa da pandemia, mas eu estou com um outro CD pronto aí com a música do Ed, super legal, maravilhosa. Yo acho que André también fue mordido por un mosquito que me mordió a muchos años atrás. ¿Sabe? A gente músico tocó ya todas las situaciones posibles e imaginables, ¿no? En la noche, en las orquestas sinfónicas, en toda cámara, grabación. Yo ainda tuve la oportunidad de ser productor de la grabadora Velas. Trabajé con Víctor Martín y Iván Lins. Fiz producción nacional e internacional y tal. Entonces, después de a gente hacer todo eso, a gente tem de repente una cosa que te incomoda. ¿Qué es que voy a hacer con todo eso si de repente yo consigo hacer pesquisa sobre eso? Yo, una época que estaba en San Paulo, y morando en San Paulo, falei, yo moro aquí do lado da USP. ¿Por qué no? Podía ir a pé. Yo falei, pucha vida, yo tengo que aproveitar esa maravilla llamada USP. Y ahí yo primero fui maestrado y doctorado. Y durante el maestrado y doctorado continué con actividades musicales. Entonces yo siempre me dediqué a combinar mi vida en actividades, digamos, artísticas, mercado y academia, ¿no? Periodos que son más académicos, más, y otros periodos que son más dentro de un mercado. Y entonces en esa yo aproveché y estudié en la USP y eso me abrió mucha posibilidad para entender y mejorar lo que yo faço, que yo gosto, ¿cierto? Y entonces acho que o André también fez eso, porque você fez eso lá na época que você fue morando en Boston, en Berkeley, ¿no? Que usted se dedicó a hacer un estudio profundo de vibrafón y tal. Entonces me ligaba de vez en cuando, estoy aquí, está frío.
Eu falei, cara, vale a pena, vai, que isso aí. E você e tal. Então, e de repente eu dei uma parada que se dedicou mais durante um bom tempo, muitos anos ao mercado. Uma expansão artística, e isso é muito importante. E de repente te deu de novo a febre, te mordeu um outro mosquito. Não um vírus, claro. Um vírus não, por favor. Mosquito. Mosquito não. Esse mosquito é bom, não, não mata. E você está de novo nessa praia de pesquisa. Não é uma coisa que você tem que ter uma... Como te falo? Ah, que alguém me falou que tenho que fazer. Não, isso não, não é nenhuma obrigação. Isso é uma coisa que a gente tem que fazer porque nasce, né? E aí, me conta como é que é essa história. Eu adoro estudar, né? Eu fiz UNESP, fiz bacharelado, fiz mestrado na Unicamp, estudei na Berkeley, fiz mestrado na Berkeley. Eu tive uns problemas políticos lá, tive algumas desilusões. Mas aí, depois, agora eu estou voltando e pensei, não, para quê? Tão legal estudar. E eu peguei e estou entrei no doutorado aí com o Eden. Estou para lá de feliz, de satisfeito, trabalhando, adivinha? Trabalhando aquele tema que eu descobri lá no Vento Forte. Lembra aquelas músicas do Cara de Palhaço? Eu tô pesquisando naquilo até agora, porque é uma coisa... Eu sou movido por uma profunda paixão pelo que eu estou fazendo. Ontem eu assisti uma aula, primeira aula do curso do doutorado, e o professor perguntou, o que que nós estamos fazendo aqui? O que que a gente quer aqui? E aí eu escrevi um texto e falando assim, olha, eu procuro muitas coisas aqui, mas antes de qualquer coisa, o que eu busco é respeito. Porque aqui no Brasil uma coisa que a gente não tem é respeito. Então eu acho que você ter uma titulação, ter um conhecimento adquirido cientificamente dentro da escola, eu acho que isso te dá respeito. Então, as pessoas têm que te respeitar, sabe? Você está fazendo um negócio, a gente está fazendo ciência ali, não está de brincadeira, a gente está fazendo um negócio super sério. E eu estou assim, vibrando com o doutorado. Não imaginei que fosse ser um negócio tão legal que eu ia que eu ia me envolver tanto com a coisa. O meu tema é salsa, eu vou fazer uma comparação, falar da história da salsa, tem mil detalhes, não vou falar aqui agora, mas essa coisa da escola, da pesquisa, é fascinante, e você vai mergulhando, você vai se apaixonando mais ainda, e vai querendo pegar mais coisa daqui, mais coisa ali, então, olha, estudar é bom demais, pesquisar é legal demais. Quando você encontra a sua verdade, assim, é bom demais. Então, sim, eu tenho a sorte de estar vinculado à universidade desde 1995, quando fiz mestrado no Prolan, depois eu fiz doutorado na ECA, USP, e depois passei no concurso, sou professor hoje do curso de música e programa de pós-graduação em música da Universidade Federal do Paraná, em Curitiba, onde criei um grupo de pesquisa em etnomusicologia da UFPR. Nesse grupo de pesquisa, a gente, além de ler, discutir e tratar de se expor, a gente faz parcerias com muitos nacionais, internacionais, não necessariamente acadêmicos, claro, e não acadêmicos, pesquisadores independentes, que dão uma riqueza a nossa vida acadêmica e artística que não tem preço. Tanto é que, por exemplo, tem um programa de rádio na Paraná Educativa 97.1 FM todo sábado às 15 horas e na Rádio USP domingo e quarta-feira às 21 horas. Vale a pena, porque vamos a trazer esta questão, estas produções que estamos fazendo dentro da universidade, as pesquisas que estamos fazendo dentro da universidade, levando para um grande público de uma maneira um pouco mais tranquila e um pouco mais cheia de exemplos musicais. Mas a série tem esse nome de O Caribe Extendido no Norte e no Nordeste Brasileiro. Por exemplo, já o programa tem 2 anos na Paraná Educativa e agora estamos expandindo-nos a partir da Rádio USP. E então, o que é isso? Tratar de conectar a pesquisa
y a divulgación para el grande público, con intención de que esa pesquisa no fique solamente guardada en biblioteca. Yo tengo aquí mucha biblioteca, pero la idea es que eso a gente pueda distribuir de una manera más, de mayor amplitud nacional e internacional. El objeto de nuestra pesquisa casi toda está centrada en las Américas, particularmente en América Latina. Meu caro, ya dio casi el tiempo. ¿Qué vamos a hacer? Bom, Eder, acho que eu vou falar só para a gente fechar. Você está falando da sua pesquisa centrada na América Latina. Então, acho que vocês têm uma ideia que como faz sentido a gente ter feito essa música Vem Pra Cá, porque ele fala de vários lugares da América Latina. Esse tema, para mim, é a música mais legal do Eden, a que eu mais gosto. A gente não está fazendo uma coisa, pá, vamos fazer. Não, é uma coisa que tem uma história de muitas décadas, assim, muita gente ali atuou. Décadas que muita gente já dançou com isso que a gente que vocês estão ouvindo aí. Então é isso, espero que vocês se divirtam. Obrigado pela oportunidade de a gente participar desse festival. É super legal falar um pouco de mim, o Eden fala um pouco dele. E obrigado, então. Valeu. Ok, então me despeço de vocês, agradecendo a atenção e falando um pouco que cada vez mais eu penso que o músico, né, o artista, tem que falar sobre o que ele fala, como, por quê, para quê, quando, com quem, etc. Basicamente essas são as perguntas que eu utilizo para todo tipo de projeto que eu faço, artístico y académico. Un grande abrazo virtual, claro, a todos y hasta breve. Chao. Chao, gente. Chao. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. ¡Anda! Muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. La muchachita mueve la cinturita. Que jibarito vacila. Ay, bendito. Siempre bailando, todo ya cantando. Con el sabor que traigo, bailando. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. ¡Para allá! Conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ritmo caliente traemos pa' mi gente. De Curazao y de Callao.
todos los días con mucha alegría. Ay, Santiago, Jamaica, que Tobago. Con esta gente bonita, mi niña. Dominicana, veniste pa' acá. Mando un abrazo a todo el continente. El corazón, el cuerpo consciente. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Ven pa' acá, muévete y verás. Ven pa' acá, conmigo tú vas a bailar. Dessa edição do Quitutes e Batuques, trazendo para vocês então o tema da América do Sul. Esperamos que também tenham gostado, assim como nós. Na nossa próxima edição, contamos com a sua participação também aqui no online, por isso, marque aí que gostou, deixe seus comentários, receba a nossa programação, a programação cultural da Prumo Pro. Nosso muito obrigado aqui mais uma vez aos nossos parceiros, a ONG Nix Diversidade e Economia Social, a FAR, o Instituto Casa Comum e Observatório da Língua Portuguesa. Agradecimentos a essa equipe fantástica que esteve aqui conosco esses dias de festival, a equipe que é coordenada pela Coralie Pedroso, o nosso diretor artístico, Super Fabrício Ramos, a equipe de produção, Marcelo e Renato Alvim, design gráfico, web design, Fernanda Molinaro, programador, Maurílio Putinelli, consultoria jurídica de Thiago Bittencourt. E nós tivemos a consultoria contábil também da nossa Ana Paula, da Suprema Contadores Associados. Apoio de comunicação da Rede Cidade de Comunicação, intérprete de Libras, Bruno Alexandre Scapolã. E eu que vos falo, Maria Alice Campos. Lembrando mais uma vez, curte a nossa página, fica atento na nossa programação cultural. A você que esteve conosco hoje ou todos os dias do Quitutes e Batuques, nosso muito obrigado pela sua presença. Até a próxima.